Realmente eu estou muito feliz com isso, devo muito aqui ao governador Fleury, que deu uma força, se não fosse ele nada disso aconteceria. A gente tem batalhado, mas o nosso poder é muito pequeno, o dele é grande, ele conseguiu isso para nós, é muito importante, a Portuguesa está muito satisfeita. Isso daí ajuda já o time, sabe? Já começa a empurrar o time para cima, que é importante. Sim. Portuguesa merece. Portuguesa, todo mundo sabe, eu sou corintiano, sou conselheiro do Corinthians, mas a Portuguesa sempre tem um lugar especial, eu acho que em todo torcedor, todo mundo que admira futebol, pelo que ela representa. Eu tive o prazer de encontrar com o ex-governador Fleury um dia no restaurante, né? E eu fiz essa reivindicação com o governador. E ele falou, como? A Portuguesa não ganhou ônibus? Aí ele entrou no circuito, conversou com o pessoal da Volkswagen e tal. E hoje a Portuguesa está aí recebendo um ônibus da mesma qualidade dos grandes clubes. Estamos há 6 anos na fila da seleção Volkswagen, né? Que é assim que é chamado, seleção Volkswagen, e estamos aguardando esse ônibus. Em setembro de 2012 tivemos a grata notícia que o nosso ônibus estava liberado, né? Começamos a preparar o layout interno e externo do ônibus, ficou maravilhoso, e recebemos ele hoje, dia 12 de 3 de 2013, né? É, com comodato de 2 anos, né? E no vencimento do comodato com condições de compra para o clube, né? E renovável por mais 2 anos com um ônibus novo.